Antes era só pega na nariz, pega na raiva, só tirei. Até foi até os 14 anos. Até os 14 anos. Tenho o nome de Caps, um sonico, o Yukon Records, quando eu falo sobre um bocado de minha percurso na hip hop. E tudo o resto de atividades. Isso ali, mas ruim que também é mais morto. Tudo que é mó e mal faz tempo que ganhou, mas ali para fazer condição mais ou menos. Agora é mais. Nossa. A boa de único mesmo. Um pouquinho de ali para não mesmo fazer aquela conversa. Ela é de margem sul. Foi mó que foi trajetória de lá para ali. Trajetória de lá para lá, para ali já saiu emoji. Trânsito, um monte de coisas. De chega ali mais no Sali. No Sali para mais uma conversa. Nesse momento ali. Não está começa já de trás para frente. No momento ele você prepara um novo trabalho para Bulão, sabe, você checa. Ah, é? E falando um pouco daquele trabalho lá e quando o Bulão, sabe, você checa. Já está tudo preparado, já está feito. Videoclipe já pronto para sair. Dia 13 de fevereiro, 16 horas, está sair disponível para tudo ali a assistir. É na canal de YouTube, de Caps e na tudo plataformas também. Mas todas as plataformas? Spotify, tudo que as coisas. Com quem é que trabalha aquele som? É um som que faz me só e foi num estúdio que integrava sempre, oficialmente. E é um som só. É um som que fala sobre fake news. O trabalho de quem? Você falou, por exemplo, instrumental e estúdio, sim? Instrumental foi feito por Nito G, um produtor, cantor também musical de lá de Cabo Verde. E não entrei em contato, foi aquele instrumental lá, foi um bom instrumental. Então só caí bem direito mesmo. Mas aquele instrumental apanhou-se fazer, mandar alguma ideia, por exemplo, algum voz cantado? Ou foi um instrumental, por exemplo, que é. É mostrou alguns buscos que lá. É mostrou um stress de lá para ali, online. Eu mostrei um stress e um escudo que lá. E que lá que. Tudo o três era bom. Fica assim, tá de si, de cá, quinta escudo, de pão, cabo, por escudo um, de antes que ia bom. Então que lá. Então escudo era tudo três, mas. Tinha que travar um, entra que lá. Que lá é o fixe. Não é uma volta disso assim, também não fala de próprio bom nome, de Caps. Para onde que é de Caps? Onde que surge de Caps? De Caps é desde pequenote, desde puto, já sempre chamado de. Depois, amigo, me põe Caps que de Cabo Verde, tudo de Cabo Verdeanos. Põe Caps, põe dois S. É Cabo Verdeano, tudo em geral. Sim. Então representa Cabo Verde mesmo. Yeah. Caps, na França, se fala também Caps. Yeah. Então, meu pai, aquele de Leirão, põe de, mas Caps. Aquela. É uma coisa que orienta a filha da peça também. E também tem um cena aqui de Caps é mais utilizado tipo para rapazes e para meninas que estão na França. Agora na França que eu criei aquele nome de Caps ou mesmo ali em Portugal? Ali em Portugal. A maior parte da minha família está na França, então fica aquela ideia de... Que nós temos a pura de Caps. Posso mesmo parecer com o tubarão que ali, tubarão que é outro, né? Então, é um pouco de Caps. Fica assim, já. De Caps? Artístico. Então só fixe. E bem falando, o que surge a boa na música? A mim na música surge na 98. Na 98, eu tinha um amigo que cantava rap também num grupo. E na minha zona. Então fazia um grupo também, com minha colega. E não fazia um letra, só que nunca sabia que você tá cantava. Depois ele manda na casa de um amigo de meu, que é Green G, né? Acho que já falou ali um mês. Sim, mas acho que um quem está na live recentemente. Isso dia. Mesmo, aquela vez. Então, ele já estava dentro do assunto já há muito tempo. Então, pega naquela letra, foi uma letra da Cavalli. Você quer naquela canalha, faz lá um jeito lá na letra, depois tá a carta lá junto com ela, se quintando lá no microfone. Já comecei a tapar aquele gosto, a tapar aquela cena. E outro dia já estava lá, brincava lá no microfone, brincando no microfone. Já usava um meu banho. Depois, já que era só gravar para cacete. Microfone grava na cacete. E que tinha YouTube, que tinha nada. Botei. Era boca. Era só, se eu queria pôr uma música de meu, tinha que estar acima de
um cidade para o outro para ler uma coisa para ouvir música. Na 98, não? 98, que começa. Yeah. Mais ou menos. Mas para o estilo próprio, para o estilo mesmo, que te identifica com ele, aquele estilo old school mesmo. É old school mesmo. Old school mesmo, aquele que é puro rap, aquele que está chinto mesmo. Aquele que está chinto bem enquadrado mesmo. Depois, em 2003, um para de capa, tive de férias lá. Tive uns férias lá. Yeah. Uns férias lá. Então, depois, em 2005, então, estava de volta, comecei a fazer um álbum solo e fazer um álbum, fazer um CD, em 2007. Já. Yeah. 2007, fazer um álbum solo. Já. Está disponível na estão alguns sons no meu canal lá, antigos. Yeah. Já. Mas formato lá. Físico? É formato físico mesmo? Ou é CD mesmo? CD mesmo? É original mesmo. Direito de autor tudo. De como deve ser. Yeah. Só que depois nunca tinha como avançar a coisa, depois não estou na barra de férias. Não estou na barra de férias, já estou na para de novo. Yeah. Depois que não estou na volta, acho já tudo diferente. Já rap diferente, já acho YouTube já tinha já YouTube. Yeah, yeah. YouTube acho que pode ser em 2007 ou 2006 ali na Portugal. Yeah. Lá fora já existia, mas ali na Portugal pode ser em 2000. Que a Nanga sabe o flow. Foi um tempo já. Em 2006 que pode ser ali na Portugal. E tira era tudo cacete. Ah, canto Bolança, Bolança, CD. Lança CD mesmo, álbum mesmo. Mesmo um álbum original mesmo. Yeah. Bolança para Bindi ou mais Bolança para Bindi? Para eu fazia 500 cópias. Tive de trabalhar no direito de autor, que depois analisa tudo primeiro, yeah. Passa tudo a computador, letra, e depois tive de fazer um CD gravado, que analisa, que tem coisas impróprias para o público, né? Yeah, yeah. E depois que eles dão licença para fazer cópia de 500 cópias. Depois não consegui vender nos 200, o resto fica com. Depois já caçava ali. Yeah. Depois já fica para trás. Mas que era pronto. Ano passado, gosto de ver coisas novas. Botar-te uma. Álbum digital com CD, qual que é mais difícil? Para modo de book, você está falando para direitos do outro, tem que ler. Tem que ler para. Um cara de trabalho. Que eu ia ter noção disso, mas. A mim sim sabia, mas estava tanto trabalho e nunca estava fazendo. Só que como já começava, nunca ficava meio, né? Mas tive trabalho na finança, tive que abrir atividade como músico na finança, senão nunca conseguia. E ainda está aberto? Ainda estou a abrir, não estou a abrir negócio de novo. Mas eu tenho que abrir atividade na finança, eu tenho que apresentar músicas por escrito. Yeah, e também na CD também, que a pessoa pode dar licença para fazer cópia. Você tem que ter licença para fazer cópia. Muito paga 150 euros, que é naquele tempo era um dia. Que é para, sim, tem que estar para 150 euros, que é para que a pessoa dar aquela licença também. Yeah. E a pessoa analisa, que a pessoa vai ter esse trabalho, se fazer uma reunião, essa obsessão, é só esse bolo de pena para passar. Não tive que passar tudo na letra, não tive que passar tudo na portuguesa. Ah, ok, tem que traduzir. Traduzir tudo na folha, era 12 faixas, tive que traduzir tudo na portuguesa. Trabalho na graça. Pode fazer pergunta? Não, para cada dia que você quiser. Então, para não continuar. Vou botar fora de digital. Digital, eu gosto. Você não foi? Que são cabanas? Tá batendo mesmo, só eu vou dizer. 50 mil reais em faixa. Já, para morrer também gosto, porque tem que averiguar, averiguar. Primeiro começa para cacete. É. Era cacete. Depois, quando lança na cacete. Ou grava na cacete. Não, lança na CD, mas começa na cacete. Na cacete, tu grava no som, na cacete, como olha. Um leitor gravador de CD era 600. Era bacana, né? Era 700 euros para ir. Um gravador pagava no CD para ser. Mas antes de existir gravador de CD, que eu tá gravando CD para CD, ainda que existia, era só para cacete que não tá gravando. Tá cantando, não tá gravando. Você acha que esse tempo que lançaram ainda só tá lançaram a cacete? Ainda tinha essa cacete. Ainda tinha alguns anos. Ainda tá saindo a cacete. E antes de cacete tinha giradisco, tinha. Não, giradisco não, pronto, ainda são mais. Isso aqui é mais ou menos mais clássico, ainda tem que fazer essa grava lá, tá lançando a vinil, formato vinil. Nossa, tá tirando de DVD. 30 euros, 20 euros, de beta, antigamente era 500 euros, ninguém ainda tinha. A boa tinha o Walkman?
E tinha o tempo também, já. Tipo o rajão de escomenha, era uma coisa... Gosto muito de gosto de sabe, pá. Gosto de sabe, gosto de sabe. Não, o escomenha, gosto com o escomenha, mais ou menos, eu ostenta só. Yeah. Eu pouco ali crescendo. Porque ele mesmo, que ele escuta, era o negócio. Ele traga em crefachar no corpo, para trás foto, tudo que é sério. Epá, para um gajo para olhar um videoclipe, eu tinha-te acima de um... Nós olha para não há casa do outro amigo que se põe ter um leitor DVD para não pôr DVD para o olho. Por exemplo, o bom que começa na, naquele tempo mesmo, nos anos 90, mano, 98, né? 28, já. Quem que foi que as influências? Eu tinha que as influências mesmo de artistas de Tuga ou mesmo de mercados ou quê? Porque as morenas sabem, mas tinha aqueles old school mesmo, puro, né? A mim começa logo a... Até Tupac, Snoop Dogg, DMX, Nas, tinha Public Enemy, tinha. Epá, tinha um monte, pá, tinha. Só que as. Consumia aqueles rapazes daqueles. Rafaires, pá. Mó, que é só. Aqueles mas, já. Protestiva mesmo. Rap mesmo. O Jay-Z também estava na galera. Jay-Z também. Gostei muito desse estilo naquela altura, mas. Estava naquela época. Agora, por exemplo, como é que hoje, como que começa naqueles tempos, que teve aquelas influências, aqueles primeiros malditos, aqueles primeiros rappers mesmo, de old school, aquele rap de fundo mesmo. Gosto, por exemplo, Gossi Bors, Butachinti, por exemplo, de Lapa Gossi, e também, olhando para aquele férias, que eu falei, toma, depois, bem hoje, YouTube, já sei, com aquele tipo de influência. Coisa que, por exemplo, gosto muito hoje é o trajeto de música. Por exemplo, estou na rap, gosto de bobo rap. Gosto de uma muda para moda e tanto que as influências de redes sociais, isso mais aquilo, ou vou cremante aquele sistema, aquele de rap puro mesmo. Vou cremante aquele sistema de rap puro mesmo, mas tem que tapar a linhagem de atualidade primeiro. Como olha, se bem de repente, ninguém é que se bem de repente, com o rap de. De mais antigo. De antes, de mesmo que ele puro. Quebra a porta para mostrar para mim. Se eu pôr assim logo com. Na atualidade de gosto, público de gosto é estranho. É coisas que não está fora 20 anos atrás. Já é estranho. Tive que entrar na atualidade, mesmo na beat, cenário de beat, manhã de canta. Tive que mudar logo completamente. Tive que treinar, tive que ensaiar. Que eu precisava que um crente outra vez, vou ver. Exatamente. Muda completamente. Mas se você está falando uma muda estilo, por exemplo, assim, você tem que entrar. É mesmo quando se com a própria letra também? E letra já, mesmo sem crer muda, não consigo mudar. A minha cena é só realidade. É só batida que o arma amor assim. É só batida, mas minha realidade continua sempre igual. Mesmo assim que eu falo coisas de cabelo, encanta consigo. Encanta consigo. Para mim, o que é mais importante que batida é mensagem. Sim, também vou ter uns filhos que estão vivo o som, que tem criança, vou ter uns filhos, meu filho, ou sobrinho, é também um sigue. Bolinhagem também, sim. A bom capode, capode fanha filho, peca fosse aquele que lá, depois não está falando som. Que tem sentido. Ele está falando, Tony, papá, você está falando para fazer gay, mas ele está falando, ele está. Meta fosse aquele, meta mal, meta fosse, meta contigo, que tem sentido. Então, antes que eu nunca tinha filho, antigamente, não podia falar que as coisas e tudo. Mas agora, hoje em dia, antes de fazer um som, um letra, ainda pensa que é o mal que não está fazendo. Até para mim, tem que alguém que está ouvindo. Tem que eu criança que está ouvindo e música te influencia te organo. Mesmo que tá por não, mas está entra na casa de ir que organo. E música alguém te outra influencia para a música. Então, não tem que ter cuidado com o que não está falando, para poder falar todo. Então, na letra, na ritmo de batida, já um gajo tem que. Barman enquadra, de maneira de cada, de maneira de dar, porque para possar, senão nunca. A malta se consome também. E letra. Lembra esse também, gosta dessa fala só carinhas também, né? Que os né? É tudo, né? Mas é aquela que gostaram. Mas eu não sei aquela que gostaram, nunca tá conseguindo. Tem que estar falando coisas de realidade, Walter. Mesmo como rap, é mesmo, rap mesmo é mensagem mesmo. É com a sua batida. Rap mesmo, de origem mesmo, é mensagem. É mensagem mesmo que tu transmite. Mas o cara está cima bota siga aquela onda de aquele batida assim. Mesmo com a tamanha de mensagem. Aquela mensagem de sempre, aquele rap. O cara chama, por exemplo, se você tenta trocar a linhagem, tipo, apanha outro tipo de batida, põe um coelho, você se você ser influenciado mesmo para aquela juventude ali,
ou para aqueles rapazes, que aqueles mais, ele que só quer consumir batida, ele vê as próprias. Sim, botar influência um bocado, por isso que não está a música da batida também acima de seus negócios. Então logo se está consumindo a mesma, um bocadinho, tem que estar na onda, não é? Só que dicas que pronto, vou pôr dicas, fazer dicas para cima, né? Para os negócios, essa olha só para batida. Agora, principalmente mais os negócios que está consumindo, é só o beat, se o beat sei lá, ele nem se começa por volta. Nessa mensagem, ele liga. Só que eu vejo só que tem duas frases, acho que está na cabeça. Tem que pôr uma frase mesmo, ok? Não, é assim, por exemplo, um exemplo. Antigamente, cara, que não dava concerto, né? Se não canta, não para. Tipo, já é fraco. Antes era mato. Você respira. Eu gosto de gastar respira. Quando aconteceu, estou fazendo playback. Eu antes que eu tinha playback. É, ao vivo. Antes de dar concerto, não dar concerto assim na frente da cena assim. Se não vai fazer playback, bom. Boa era com ele, era um fraco, pá. Não, cara. E que esse tempo eu tinha. Porque tinha cena de curado com a canta. Que tem playback, que tem canta arriba de. Tem que ser ao vivo mesmo, que mostra energia. Se vou falha, vou desgalha, mas que tem aquele playback, nem que nada de que cena. Gosto de olhar para gravo e que tinha papel. Vai no estúdio, olha para o papel, grava. Aquela também que tinha. Para rap ser direito mesmo, não tem que fazer coisa decorada. Na cabeça, mesmo. Decorado, tu brinca com o modo que eu creio. Botinho eletro decorado, tu brinca com o modo que eu creio. Na lei, tu sei tipo reto. Tu sei tipo reto, tipo eu um texto na escola. Mas se na lei, sai direito. Se o dinheiro decorar, está sem a massa. Ainda mais direito. Por acaso, vantagem, essa flecha é vantagem disso mesmo, de ter letra na cabeça. Tem uns sons que, de forma que esse negócio, de vez em quando, sabe, acabou. Mas acabou mesmo com entra na onda. Não. Tem que os sons de negócio mesmo, que é mesmo de que as aulas de negócio, nesta curta também. Pronto, nessa ficha, e um gasto, não, só que eu sei. Está consumo, está consumo. Só que os raps, assim, de estilo de negócio, que um gasto, então, estou obitio também, porque está obituro, né? Mas há que ouvir assim, uns dicas assim, já um bocado mareado. Quem é que queira passar para o assim, muito, não, o bom que o som na vez, tem que se caçar, tem bom batir a moto, assim, então deixa-me querer influenciar também. Só que não tive um bocado de sorte, não consegui prender de gosto de batidas de gosto e de estilo de gosto. Não consegui prender de gosto. Tanto, mas não consegui dar volta, não consegui prender, não tive que aprender de gosto. Hoje em dia eu gosto, não gosto de que estilo de si, mas de batida e de. Só de mensagem que está. Que até identifica com o né? Mas a mensagem tem que ser mais real, coisas mais positivo, mais construtivo, para destruir. Mais para construir. Em termos de que ela já. Pronto, a minha mensagem está a ser diferente. Ah, bom, você vive onde? Na margem sul, né, Guflé? Margem sul. Margem sul? Caparica, Caparica, lá na Bairro, se falar, não? Mais ou menos, que tipo de influência que o rap tem lá? Boa, por exemplo, sem rap, bom nome só, boa presença, bota checa. Por exemplo, o rap te influencia, ou que o rap te representa lá, pelo menos, por exemplo, na onde você mora. Na onde você mora, acho que mesmo na Yabar, né? Tem vários bairros, acho que é o único que te representa. Bairro Mochão? É bairro do continente. Bairro do continente. Por exemplo, o que significa rap? A boa rap lá naquele bom bairro em particular? Minha rap lá em particular significa. Enquanto fala de lá, está fala de tudo em geral, né? Mas para a pessoa lá, para a pessoa de lá, é sabe, mas pronto, não está canta rap, está representa, em cima que não está representa. Minha zona lá, comunidade assim, mas não está. É de lá, assim, tipo, se está. Cada um corre assim, ela passa, é gajo, é minha zona, Você tem outro gajo lá de bairro mais baixo, então representa também essa zona assim também. Esse martelo é uns quantos que dá para. Não, se tá, e acho que me estou perguntando de forma que assim. Mori que, por exemplo, sou de Obel, sou de Capes. E sou de Capes. Qual é a diferença? Vou associar aquela música, por exemplo.
ou que um alguém ouve só música que quer saber o meu que está canta mude que diferença de tipo o que sabe meu bom já passou seu a bom aquele música e aquele música que gata, sem bom que as casas meu bom mais ou menos qual que é a diferença, né? Diferença tem um certo diferença. Não, a pergunta até fica. Não, já, não é isso, a continuação da resposta. Já, não é. Yeah. Assim, agora, primeiro, pessoa que é mesmo de Muzona mesmo, yeah. É que te valoriza, tio. Yeah. Só alguém de fora que te valoriza. Por exemplo, a mim tem intenção que tem 30 mil visualizações, mas é que ali alguém de admira, de assar, não. É difícil ser alguém de Muzona, de mesmo de Muzona, é só alguém de Cacuxão. Que os 30 mil lá. É mais alguém que eu não conheço nada nenhum. É alguém de outro país, ou de outra cidade, ou de outro. Que esse que digo zona, é, se você sabe mesmo que está canto, é coisa que está por de som. Ei, ganda som mesmo. Pinão, aquele que está canto. Há que falar mesmo. É isso aí. Ai, eu disse isso. Não está tipo um monte, assim, lá na minha prédio, assim, um monte. E... essa hora passa, eu curto um gol que sai de mim, e põe essa na botão, né? Põe a som, só que é outro que eu sabia, só o novo que saiu. Rapaz, tudo está salto, ei, ganda som, foda-se, ei, pagando a batida, oh, aqui, aquele aqui que está atacado, vem fora. Depois eu falei, não, é mim. Rapaz, fora dele, para grande som, meu som lista pisado mesmo, foda-se. Depois ele falou, eu digo que tá canta. Cadê? Mas o Tachima, por exemplo, aquele tipo de situação ali, mano, aquele tipo de situação que tá acontecendo, o Tachima tá enfraquecendo ou tá uma má motivação ainda? Não, nem que tá enfraquecendo, nem que tá na má motivação. Então eu diria igual, para mole. É alguém que se calhar que até entende de cena, né? Mas, por exemplo, tu cria, por exemplo, ou sentiva aquele murmúrio, aquele afeto de próprio rapaz de usar. Mas isso é mentalizar uma que era só acontecer agora com o famoso, ou com o sul. Ou com o Sadam Lima. Ou seja, já prepararam mentalmente para isso. E eu sabia também que eu sei aquela, com aquele sim. Isso é importante mesmo. Mas sim mesmo, é sim. E agora com o sul. Que eles de Busana te apoiam mais que eles de fora. Mas sabe mais? Eles te apoiam aqueles de fora que sabe. Isso. Aquela é sempre assim. Mas aquela é um mentalizado em si. Então onde é que está a mulher nada na minha? Olha, vou lançar um som, se me vou falar, que é o som que bota para ser que é recluso, né? Recluso 224, é o número lá. Sim, mas tem a ver com o fé, por acaso que alguém está ficando a pensar naquele número, está falando. 224, que é aquele número. Essa peça, tipo, bom, nunca põe aquele número lá, então. Podia pôr 225. Yeah. Ou podia pôr 223. Yeah. Mas pôr 224. Então alguém está pensando, 224 para molho. Yeah. É bom número, bro. É número mesmo. Então, cozê que compreende. Cadê? Fato amarelo. Cozê que compreende com aquele fé, né? Que você sabe. É pá, compreende muito coisa. E aí, os pensamentos são diferentes. Até as minhas letras da música são diferentes também. Yeah. Outro pensamento, outro cabeça. De canal de Matas Fora. Canal de Matas Fora e a minha frase da Cotice. Isso era antes. Isso era 20 anos atrás na rede. Gosto não, gosto. Gosto de ter filho só queria. Perfeito. Esse meu flow, minha capulha foi minha filha, pega a frase que ela e depois minha está falando só. Isso que tem sentido nenhum. Que está combina, né? Mas como é que me prende todo esse tempo ter gosto? Qual que é a mensagem mais ou menos que eu para putos que pode estar no mesmo caminho para que as férias ou que as que já sei qual que é a mensagem? Mensagem é que pode jogar para a câmara, mensagem é perder tempo na vida mesmo, tá, perde tudo mesmo completamente, depois o capuri volta para trás, o capuri muda nada. E mas só pronto, na altura tudo cada pensa isso, né? Mas você acaba sempre com o bem olho para o bom. Mensagem é que se toma tom, eu estou com mal, estou com o bom.
Mas é que para molho está passa mal lá, ou está... Não, o mesmo que eu... O cabeça mesmo, que é o de estar privado de sociedade, bom mesmo está... É que para molho, mal nunca está passando, nunca está... Ninguém cansa de matar, o que é mal. Bom mesmo está xinto, foda-se, caralho, o que é que você... Já, só que férias que é bom que bem, digo, de livre e espontânea vontade, qualquer momento que eu creio que eu dou a volta, você. É, mas que eu creio que então, já, eu aprendi que eu uso automaticamente. Só o que eu aprendi, isso que eu aprendi. Mas a mim também vai ler o livro também. Yeah. A mim, às vezes, vai ficar até... Tá julga damas com que hoje é livros de bonecos e eles deram para desenhar. A mim tá lembra aqueles livros grossos de uma Bíblia. Yeah. E quer dizer, tchau. Tá lembra tchau mesmo. Não tá lembra boi, tá lembra às vezes um livro que tá lembra durante 3 meses. Ficava. Mas são livros que tinham a ver com cenas de vida, yeah, e mundo, cenas de. Yeah. De cena assim de vida, né? Então basicamente. Que é para tapar no tempo, olha. Essa parada no tempo, quando eu aprendi nada. Exatamente. Então a mim tá fica tá lembra. Basicamente aquele tipo férias entre aspas, yeah, mais ou menos, serviu mesmo para o suporte e gosto, mais ou menos, boa como o pai gosta. Caso sirva sim, já sirve, já. E até próprio que fortifica o moleque. Que eu cena mesmo, já. Que eu passo cena construtivo. Já. Para morrer, mas que ela está contigo, se vou procura isso. Exatamente, exatamente. Se vou procura para isso, vou ter tipo morança, se vou crer, já. Mas, coisa que você diz lá, Cone? E em que sentido? Tipo, normalmente pessoas vão que vai normalmente lá, está a fazer... Alguns cursos, tá fazendo... Yeah, por acaso, yeah, faz 3 anos de curso de jardinagem. Então, que ele é que jurou. Então é jardineiro. Que ele é que jurou, yeah. Se ele tem algum jardim para fazer os flores, sim, então ele está fazendo. Faz 3 anos de curso de jardinagem, operador de jardinagem, lá. E ia para 3 anos de curso e eu tava com a escritura. Yeah. Olha, não, fala mais de um. 3 anos já de curso de operador de jardinagem, que ela dá equivalência a 10º ano, que eu tinha 10º ano, sei que o 10º ano. Depois, faz estágio, 3 meses de estágio, e no curso eu só pagava a mim também, para mês. Depois saí no estágio, faz 3 meses de estágio. E fica com o curso feito, o diploma feito, e hoje em dia tem 10º ano, antes que eu tinha nem nada. Já sei que é 10º ano, está servindo mesmo para empregos, para trabalho, para currículo, sei lá assim. E que gosta porque ele trabalha com o Sanel, dá-se para o Sanel mantido, yeah, nem que criou. Está trabalhando a minha recepcionista no hotel, na Costa de Caparica. A pessoa para convir, as pessoas para lá visitar. Quem quiser lá, mixando na balão, está recebendo a clientes. 1% de desconto que é que vai através daquele vídeo ali. Na Costa Caparica mesmo, zona turística. Yeah. Hotel junto praia, vim que está lá. Está lá 8 anos efetivo. Um de férias. Passaram quase um ano. Começa lá e fica lá até hoje. Que hoje, já são 8 anos já. Você supera tchau, né? Você supera tchau e sempre continua em frente. Você tinha... E qualquer palavra de motivação? Eu queria deixar algumas motivações lá. Uma pessoa, por exemplo, tudo que você é nas que me passa, ainda você é de pé, você tinha. Essa ali, firme e irto. Lixo, lixo. Então, foi são coisas que não gosto. E yeah, sempre, vou sempre procuram cenas que cada show desocupado. Yeah. Né? Yeah. Eu pude falar de outras cenas, mais ou menos, mesmo que for por alto, você não entende que também que está de então, a minha tem, pronto, está treinando jiu-jitsu também. Yeah. Já 14 anos aqui, 15 anos para ir. Yeah. Já. Na música começa primeiro, mano. Yeah. Jiu-jitsu não começa na 2005, 2006, na Sarela Tigos. E tem uns alunos que me dão aula também. Yeah. Andando onde? Lá na Armada. Você é disponível para pessoas perto, se gravar, escreve na mão. Quem quiser escrever, está à vontade. E a equipa chama Two Brothers. Yeah. Então. Como que você entra em contato com o Flávio lá também? Eu pude mandar a minha página de Instagram também, que de Caps também, yeah, também, e eu estou na página Two Brothers. Yeah. Nossa equipa, a Vitória e Jurano, nós em 9 aulas, 9 escolas. Depois tá manda link tudo, não está deixando a discussão. Yeah. Então, e minha passatempo também, com música, é que a parte do meu trabalho, yeah, é que ela é minha passatempo. Música também não leva assim muito desporto, nunca te preocupa com fama, nem que sube, nem que lá. Então, faz, em cima que nada vai ao ginásio, faz o treino. Porque fica parado. É, pode distrair, pô, não tem que fazer coisa que não gosta. Se quiser uma linha que eu gosto, vou fazer isso a gente direito. Não, ainda compite, já costuma compite. Iam fazer 14 campeonatos, não perdi um só.
Para o campeonato há uns 3 ou 4 anos atrás. Como eu disse antes, vocês têm que ter regras. Nunca pude pegar ali, nunca pude pegar lá, nunca tenho paciência com isso. Mas você continua a fazer os quelques massas aqui ainda para, só para o campeonato de Kibarma. Mas nós o último foi desclassificado. Para Mariano. Está pegando o gajo de uma maneira, está a pegar assim. Está pegando o gajo de torcedor, acabou de torcedor. Então, já não pega para nada. Já sei, não estou. Antes era só pegar na risa, pegar na raiz, anda flor aqui. Só tirando. Anda flor aqui, os 14 anos, até os 12 anos atrás. Negócio é uma regra de desporto. A mim começa a treinar só para fazer desporto. A mim está treinando é para brigar na rua, nem para caminhar com ninguém. Mas a mim. Então treina como deve ser. Rixo. Sim, mas eu disse assim também, o pessoal já não perguntou ali na Portugal, mas fala a pessoa também, vou ver lei de Cabo Verde, né? Lei de Cabo Verde. Tem que falar pessoas de Buzona, mais ou menos. Leva um show, que eu falo. Zona do Santiago, já era fazenda. Vem com 9 anos aqui. Já vai lá no mês? Já vai lá no mês, já. Vai lá no mês lá, minha zona. Porque também, qualquer... Para além de um tacho a palco de Buzona, onde é a ambição, qual é o palco que você também que é a ambição lá na Cabo Verde? Diga esse palco como. Quanto ambição na subir lá, com o com tudo? Epá, por acaso nunca pensei nisso, bro. Nunca penso? Nunca pensei nisso, já. Então eu estou sabendo que esse mami nunca pensei nisso. Se quer a oportunidade que tem um gosto, fosse há 20 anos atrás, quando começa na rap, se calhar ainda pensava, mas eu gosto nunca pensei nisso. Gostaria é para aqueles putos que têm 18, 19 anos, que têm 20, que têm que pensar nisso. A minha não, essa é a tranquilidade. A minha começa assim, muito desporto, diversão só. A minha não se preocupa com subir nenhum palco. Se de Omar também. Gosto que se der dinheiro também não toma. Claro, mas né? Esse cara também que está com isso. Mas nunca se preocupa gosto. Mas antigamente eu subi algum palco. Antigamente. De que esse palco que eu subi, tem algum que eu tenho que eu. Então foi não, que é especial. Eu subi comigo, com os grupos, não subi uns. Um 7, 8 palco ainda. Onde que esse palco que te lembra que me marcou assim com o Francisco? Te lembro. Tinha a Casa Amarela, que estava lá a dar sempre concerto de hip hop. Estava aqui o rapaz. Houve um também grande que nos deu ali na Cascais, no Cena da África também, que nos chamaram. Foi bom também, fixe. Mas tinha um grupo? Tinha um grupo, já. E não está trabalhando ali? Está lá fora, nós no grupo era Plutão Assassino. Mas o senhor se cria onde? Ali no Portugal, que zona? Lá na Margem Sul, na Costa Caparica mesmo. Mas, por exemplo, eu digo que esse tempo, digo, anos 90, 98, que a senhora fala, por acaso, em alguns concertos ou não, tipo, em alguns caminhares, eu vira com rap, por acaso, eu tinha encontro com a senhora passa, que está a falar, bom na rap crioula, que ele faz mais atrás. Se gosta ali para mim, e na Portugal, nigga, pois não tira o gay. O contraposto, essa pergunta do contraposto? O contraposto na concertos de hip hop, mas é nunca conheci a companheira. Mas para mim, pode ver um monte de praga para mim, que é de Liga Pois. Pode ver tudo o que também. É o Zé, com Maria, com João. Maria, João, Paulo, Manel. Pode ver a mim também. Esquece lá isso. Gás, isso é mesmo, também não. É a minha ancestrada. O rapaz é ferido. Sempre foi mesmo. E tu gosta mesmo, se começa mesmo, putz, tu por aí gosta. Não, naquele tempo também moço. Não sabe se é bom, mano. A oportunidade era outra. Gosto por isso. Tempo muda. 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 Antes era vacina, está a dar com cacete na bolsa, pá. Para uma boa missão. E para implora, e para implora. Mesmo assim, essa, não, na rap crioulo, seja para mim, né? Já, pois, exato. Portugal, fora Portugal, Cabo Verde, tudo. Niga, pois. Eu dou gás, lésia, fodido na rap crioulo. Niga, pois, são. Pisado de mal, não pisado. Só que o rapaz bom saber, e rap, na rap e na crioulo, mas, para mim, de rap crioulo, esquece. É gajo de fudido, pá. É sempre que se tapar, é sempre que se na flow, é tudo como deve ser. Ou seja, esta fala é de boa, mais ou menos. Mas o que é aquilo que você pensa? Que esta fala? Sim, é em cima aquilo que muita pensa, assim como aquilo que outra pensa, essa fala é tipo de. Mesmo de geração. Mesmo, né? E usa-se construtivo, que é destrutivo. Aquela que é rap mesmo, puta shit, tu tá ouvindo como deve ser, não tem? Jovem, é bom para uma boa nova geração.
para fazer a também concorda com o que eu falei. Ele está fazendo o mesmo estilo de rap que o boy. Ele é de nova geração, man. Ele gosta de rap street. Então, eu quero fazer alguma pergunta, algum conselho. Não, espera, vou... não, tudo que eu falo está certo. Eu quero fazer uma curiosidade. Está tudo certo. Eu quero fazer alguma pergunta antes de tudo. Para mim está certo. Bate, me falta alguma pergunta que nunca perguntou. Deve ter. Não, acho que é tudo lindo, já. Ainda não. Tudo, já. Não, para tempo, já, está fixe. Deixa a mensagem, então, para os gentes, né? Epá. Para os fãs, deixa a mensagem para fãs, contactos, mais ou menos, muita disponibilidade. Contacto, pronto, também deixa tudo na minha canal, e alguns cursos que falam comigo, e será minha e-mail, meu número de telefone, na minha canal é Dicaps. Yeah, então... E no seu trabalho, quando continua a fazer som, sempre coisas que não gosta, rap, realidade, e passa boas mensagens para todos os fãs, para todo alguém que está seguindo, que é quem é o objetivo. Mas antes de vindo ali, ó, e aquele som quanto a trabalho para lá será em fevereiro, não é? É 13 de fevereiro. É parte de um projeto solo ou só para um projeto solo? Um projeto solto ou próprio um trabalho para álbum ou um EP? Ou não, assim. É solo. É solo também? Eu quero fazer álbum, né? Quer fazer álbum? Fazer som, mas lá na frente. É um som que está falando de fake niggas. Yeah. E às vezes o rapaz, a pessoa que está saindo por volta, às vezes é só eu de maneira, mas está pensando. Ah, esse está falando de bom. Você está passando a fala de bosta, de aquele que lá, que sempre consigo estar passando uma vida. Tá, depois está bem de bom fiche, bom roupa, mas você trabalha duro para ter dinheiro. Mas quando você está falando mal, não, você também droga, bom furta, é sem sangue, bom, tem. Então, juramento, já. Não, esse é o sangue, esse até parou. Ele está falando, oi, que lapa, oi, que agarra, lapa. E esse está fazendo uma coisa. Esse foi uma coisa desorientada. Esse foi meu bom empregado, mas tenta pôr comida na mesa. Obrigado, ponhos tudo que segue te linhas, continua a te apoiar aquele guirinho, que aquele canal ali. Quero agradecer jovem ali que vem lá de longe. De onde comeu? Margem Sul, Monte Caparica. Tá um tempo com o gasto? Uns 30 minutos. Foi difícil ou fácil? É. Difícil e fácil ao mesmo tempo. É bem de lá quando vem grava. Então, agradeço muito público. E te agradeço com um cena também que. É, ou seja, segundo vez, né? Pô, não combinava o primeiro vez, que vem que nunca, vou bem de longe também. No almoço só, não fala, não conche. E depois gosto, E combina com a hora certa, e parece na hora certa, já não fazer cenas mesmo, moças disponível na conversa, e fala tranquilo, você checa, sendo tudo em chão. E continua isso ali, você checa. E mas antes não termina, eu quero dar um coisa no estudo ali, para Kevin PS, Dave One, Dicaps, já. Não sei ali, mas ruim que sempre é, mas faz tempo que ganhou uma e mais mal que tudo que é mostra ali. A mim, não, eles cuidaram com curva. Curva é perigoso ou não? Curva é perigoso, perigosíssimo. Já, pessoal. Curva eu, contra curva. Fala qualquer coisa, então, antes de terminar, mesmo assim. Epá, é perseguindo o canal. Como é, não sei até bem. Nós, para uma de coisa, só também quer ver mais forte. Mais forte, já. Pessoal. Thank you.